Olha, eu vou trazer agora dois garotinhos que fazem a sensação desse Brasil, viu? Cantando e... quando eles cantam, eles também não deixam de ser atores, porque eles interpretam muito bem a música. Vem aí, Sandy e Júnior! Domingo, domingo legal! Mudaram tudo. Que é isso? Que mudança foi essa, isso? É que agora a gente gravou o nosso disco, saiu agora dia 5, né? Uhum. E tem algumas músicas dos anos 60, né? Que essa é uma delas. Tem música dos anos 60, tem música lenta, tem rock, tem rap, tem country. E o sertanejo, não tem? Tem vários tipos de música. Mas você mudou até o cabelo, antes era espetado que nem o seu pai, agora já não é mais espetado. Um pouquinho espetado aqui, já tá com cabelo de lado por causa dos anos 60 e tal. Uhum. A Sandy já tá com roupa dos anos 60 e a gente tô tá vendo, até fazendo bastante coisa legal. Mal! Eu posso observar de longe, estarei enxergando mal, ou você tá usando até meia. Olha, quantos você tem? 10. 10? Olha a meia, olha a meia, ó, é mole! Ai, ai, ai. Isso aí é uma caracterização dos anos 60, né, Sandy? É. E o que aconteceu nos anos 60? Me conta que eu não sou daquela época. E agora? Também não sei. Você não sabe o que aconteceu? E quem gravou essa música antes de vocês? Essa música é do filme Grease, Nos Tempos da Brilhantina, que é Olivia Newton-John e John Travolta gravaram. Vocês assistiram já o filme? Ah, eu assisti já umas 500 vezes. Mas por quê? Você gosta? A gente adora o filme. Não, mas é porque tem vários motivos, certo? É que quando minha mãe e meu pai assistiram esse filme a primeira vez, meu pai a primeira vez, né? Aí meu pai pegou na mão da minha mãe, sabe? Aí eles começaram a namorar, sabe? Sim. Aí depois, eles gostaram do nome e pegaram o nome do filme pra mim. Que nome o nome da Olivia Newton-John é Sandy.
Na verdade, o nome da Sandy é Sandy, mas pra ficar mais brasileiro, né, ficou Sandy. Ah, mas esse é o seu nome de batismo mesmo? Mas qual é o seu nome completo? Sandy Leá Lima. É Sandy? Leá Lima. Leá Lima. E o Júnior, qual é o seu nome? Durval de Lima Júnior. Porque o seu pai é o Durval. Isso. Né? O Chororó é o Durval. É isso aí. E por que o nome dele é Chororó? Quem usa Chororó? É dois passarinhos, é, Chitãozinho e Chororó. Eram dois passarinhos, né? Então eles pegaram o nome pra... Porque antes era José e Durval o nome dele. Isso, da dupla. Aí depois colocaram Chitãozinho e Chororó. E deixa eu falar uma coisa. Quando seus pais se casaram, faz quanto tempo? Faz 12 anos. Vocês foram convidados para casamento? Na época? Ah. Não, não lembro, não? Foram, né? Foram. Olha, eu queria agradecer mais uma vez a presença sempre muito bonita desta dupla. Sandy Júnior, que quando vem ao nosso programa, agrada demais. Obrigado, Sandy. Um beijão. Obrigado. Tchau, Júnior. Obrigado. Um abraço grande pro seu pai. Tchau.